Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos trazer informações sobre um terminal da Rumo que entrará em operação no estado do Tocantins. Como a maioria dos nossos inscritos tem conhecimento, a Rumo ganhou em 2019 a concessão do tramo central da Ferrovia Norte-Sul. Esse trecho compreende desde a ligação da Ferrovia Norte-Sul em Estrela do Oeste, São Paulo, com a Malha Paulista, até o pátio de Porto Nacional no Tocantins, próximo da capital Palmas. Há alguns meses foi concluído o trecho de Ouro Verde em Goiás até Rio Verde, também em Goiás. Este era o trecho que faltava ser concluído para ligar definitivamente a Açailândia no Maranhão com Estrela do Oeste em São Paulo. E no mês de setembro entrou em operação o terminal de contêineres da Brado em Anápolis, Goiás, no Porto Seco Centro-Oeste. E um dos próximos passos serão as obras neste terminal que iremos mostrar a vocês hoje e já estamos mostrando a localização dele. Rumo e a CHS Agronegócio fizeram parceria para operar este terminal, que escoará cerca de 1,5 milhão de toneladas de grãos no estado do Tocantins para o Porto de Santos. O projeto da Rumo e da CHS contempla a transformação do atual armazém de transbordo rodoviário com capacidade de 75 mil toneladas de grãos. O terminal será instalado em Alvorada, Tocantins, primeiro ponto da Rumo Malha Central neste estado. A operadora de ferrovias Rumo e a norte-americana CHS oficializaram uma joint venture para o desenvolvimento de um terminal multimodal de armazenagem e transbordo de grãos em Tocantins. Terminal com capacidade para receber 1,5 milhão de toneladas de grãos por ano com destino ao Porto de Santos, será instalado em Alvorada, primeiro ponto da Rumo Malha Central em Tocantins. Rumo Malha Central, que integra a Ferrovia Norte-Sul, compreende trecho de 1.537 quilômetros que vai de Estrela do Oeste, São Paulo, até Porto Nacional, Tocantins.
projeto da Rumo e da CHS contempla a transformação do atual armazém de transbordo rodoviário com capacidade estática de 75 mil toneladas de grãos em um terminal com pera e tulha ferroviária, permitindo a conexão com a ferrovia Norte-Sul. Estas imagens foram feitas pelo canal H-Drones em julho de 2022, quando estivemos filmando vários locais da Ferrovia Norte-Sul, inclusive este trecho em Alvorada, Tocantins. Iremos deixar o link da matéria da mídia na descrição do vídeo. As obras de adequação deste terminal serão feitas entre a Ferrovia Norte-Sul e este armazém que já existe há alguns anos e é operado pela americana CHS. Então fiquem com essas belas imagens, pessoal, e este é o vídeo que nós deixamos para esclarecer e trazer a vocês mais essa nova obra da Rumo aqui na Ferrovia Norte-Sul, no estado do Tocantins. Esperamos que tenham gostado, pedimos que deixem os seus comentários, as suas opiniões, deixem o seu like para ajudar o canal a crescer. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.